É linda! Pequenininha nada. Puta que pariu, conseguimos, porra! A taça Jules Rimet, com 4 quilos de ouro, estava exatamente aqui nesse pedestal. Peguei muito boa, né, mano? Pô, coloca a réplica no cofre e expõe a original. Tá de brincadeira, pô. E a réplica tava no cofre. Infelizmente, presidente. Quem foi essa ideia de gênio? Você roubou a taça do Tripper, Alta? Ai, Brasil! De onde você tirou essa ideia? Tô devendo uma grana pro bicho. Vocês que roubaram a vida de mim. Vocês vão devolver essa porra lá agora! Calma aí, entendeu? Calma aí, entendeu? Mas eles não vão conseguir te pegar, sabe por quê? Por quê? Porque você é mau. E aí, conseguiu? Ninguém quer comprar a taça. Deixa eu dar uma olhadinha. Já que você não quer, tem outros interessados. E agora, vou fazer o quê, hein? Super bandido. Eu vou dar uma cagada. Agora? Da sorte. Vou também. É ladrão supersticioso. Ela merece um... Mas qual é a sua sorte? Sua sorte é que eu não fico dando bola pra marmães por aí. Obrigada. O que a gente não pode fazer é sair gastando por aí, entendeu? Claro. Quem será que fez isso? Nós não temos inimigos. Residente, tem Argentina, tem Alemanha. Puta que pariu. Como é que a gente ganhou 3 copas?